Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui, pra gravar minha rotina da noite. Como vocês estão vendo aí em cima, tá aí minha rotina da noite, né? Escrito rotina da noite. Aí. Então, como é rotina da noite, vocês vão acompanhar todo o meu vídeo vocês deixam muito like nesse vídeo, bem 1000 likes. 1000 likes nesse vídeo, hein? Então, se inscreva no canal, ative os sininhos das notificações e bora lá pro vídeo. Então, primeiro que eu faço lição quando eu chego, né? Então agora já tá na hora de eu brincar, né? Eu tava aqui assistindo, né? Então agora eu vou lá pro meu quarto. Na verdade, eu vou brincar aqui na sala. Então, eu vou pegar meus brinquedos. Pegar um brinquedo, né? Com vocês. Então, bora lá pra ir pro meu quarto, né? Ó, gente, eu acendi a luz do meu quarto. Minha luz é um pouco clara, um pouco escura, né? Mas não ligue, gente. Eu tô aqui. Eu vou ficar só com o meu pote. Minha pote. Eita! Calma aí, gente. Tô com uma dificuldade. Não, mentira. Gente, eu tô aqui com o meu pote, né? Que ele faz barulhinhos, ó. Quer ver? Escuta, gente. Então, gente,